Olá, muito bom dia para você de casa. Estamos começando o programa Segredos do Chefe desta quinta-feira. Para você que nos assiste aqui pela telinha da TV Tambaú em todo o estado da Paraíba, a receita de hoje é dedicada às minhas formiguinhas de planta. As pessoas que são apaixonadas por doce, sobremesa, né? Aquela que gosta de um açúcar na veia. Gente, hoje tem uma torta cremosa de chocolate muito gostosa. E o melhor, hein? Gente, essa torta é bombástica. Por que eu digo que ela é bombástica? Vamos lá, só para você entender. Tem uma massa e essa massa é feita com biscoito wafer de chocolate. Hã? Tem um recheio cremoso de chocolate branco. Tem um segundo recheio mussificado de chocolate meio amargo. Não, fala sério, gente. Dá pra resistir uma torta dessa? Ah, uma massa super gostosa, crocante, maravilhosa, com um wafer sabor de chocolate. Depois vem aquela camada, uma ganache deliciosa de chocolate branco. E por último, um mousse maravilhoso de chocolate meio amargo. Ó, só de falar a gente já vai ficando com água na boca. Agora, imagina tudo isso e mais a praticidade na hora de preparar. Sim, gente, porque também fica falando de receitas aqui. E preparar uma receita que você não vai conseguir repetir em casa não vale a pena, não. Vamos combinar? Tem receita que é tão complicada de fazer que em casa ninguém quer fazer. Por isso que eu gosto de simplificar, porque eu quero ver você indo para a cozinha com o mesmo amor que eu faço o programa para você que nos assiste, tá bom? Vai logo pegar o seu caderninho de receitas, deixar tudo separado, o caderninho com a caneta. Eu sei que você adora ir anotando as dicas que eu vou falando durante o programa, né? Porque enquanto você separa o caderninho de receita, chegou aquele momento onde eu gosto sempre de me confraternizar com você que está nos assistindo. Claro, é um amor que você tem enorme pelo trabalho que a gente faz e esse amor é recíproco por você que está em casa. Eu quero desejar a você, nesta quinta-feira, muita paz, muita saúde, harmonia, uma vida cheia de felicidade. Eu desejo que você realmente enfrente todos os seus pensamentos negativos, substituindo por pensamentos positivos. Encare a vida de forma positiva para que você possa viver cada dia bem e melhor. Então eu quero desejar a você e a toda a sua família paz, harmonia, saúde e felicidade. Namyo Horinge Kyo. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo, tá bom? E agora eu quero adoçar a sua vida, adoçar o seu coração com a receita de hoje. Vem, Juninho, tem torta cremosa de chocolate nos Segredos do Chefe. Tome nota. Primeiro, a massa, né? São 3 pacotes de biscoito wafer, sabor chocolate, triturado. A gente triturou no liquidificador, tá? E 100 gramas de manteiga derretida. O recheio vai ser uma lata de creme de leite com 400 gramas de chocolate branco picado. A cobertura são 300 gramas de chocolate meio amargo picado, uma caixa de creme de leite, 4 claras de ovo que a gente vai bater em neve, também um sachê de gelatina em polô sem sabor e 3 colheres de sopa de açúcar. Olha, gente, a forma de preparar é muito prática. É muito simples. Nem se preocupe em dizer, chefe, será que eu vou acertar? Vai. É só você anotar a sequência de montagem e como nós estamos manipulando cada ingrediente, tá bom? Primeiro, nós vamos fazer a massa. E todas as etapas, nós vamos contar com o congelador da geladeira. Depois que montar, aí é que fica aqui no frio, no refrigerador, por 6 a 8 horas. Mas primeiro, para ir mais rápido, camada por camada, a gente vai contar com o congelador. Beleza? Então vamos lá. Primeira camada. Ah, antes de mais nada, ó. Forminha, gente. Tão simples de você comprar, ó. Fundo removível. Sem estar untada, não precisa.
É isso que você vai precisar para fazer doces incríveis sempre. Então, compre uma, duas, três formas, deixe na sua casa separado. Vai ser muito útil no seu dia a dia se você gosta de fazer bolos e tortas, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou colocar aqui o biscoito wafer. O biscoito wafer, você sabe que ele tem uma camada crocante bem gostosa, até porque são biscoitos da Vitarella que nós amamos. Esse wafer de chocolate da Vitarella, gente, é pra lá de delicioso, né? E daí, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou pegar aqui uma colher e vou colocar essas 100 gramas de manteiga derretida junto com o biscoito wafer, tá? Ô, chefe, por que 3 pacotes? Não é uma massinha? Não, é uma das camadas dessa torta, né, gente? Que é pra também não ficar aquele biscoitinho lá no final, aí vira uma torta só de chocolate. Não é de chocolate com wafer, tá? Aí agora, a gente vai fazer isso que você tá vendo aqui, ó. Eu tô usando a colher para umedecer o wafer que a gente triturou, juntando com a manteiga. Essa sobremesa, por exemplo, se você quiser chamar seu filho, sua filha, né? Ô filhão, vem aqui ajudar, vem aprender a fazer que nós vamos fazer uma sobremesa gostosa para a família. Você pode colocá-lo, por exemplo, para ficar misturando aqui o wafer com a manteiga, né? Já que não tem fogo, para a criançada não ter risco nenhum na cozinha, né? Então, ó, você vai mexendo até o ponto como tá virando aqui, ó. Tá vendo? Tá ficando uma massa super homogênea. Olha isso, ó. Quando a gente vai virando aqui, tá vendo? Pronto. Esse é o ponto da massa. O que é que você vai fazer? Põe aqui na forma. E antes de espalhar, gente, eu faço assim, ó. Dou meio que uma triturada com a colher, que é pra ajudar a espalhar, para não ficar concentrado mais massa numa parte, menos massa em outra. Tá vendo? Ó. Baseado nisso, a gente vem agora com a colher apertando assim, ó. Como tem manteiga, o próprio biscoito wafer é amanteigado, é muito gostoso, tem aquele recheinho maravilhoso, então é muito simples de você espalhar. Tá aí agora, a gente vem nivelando, né? Então agora a gente vai usar mesmo o olhômetro, né? Para saber de que lado tem mais massa, de que lado tem menos massa. Como essa massa é super moldável, olha isso, gente. A gente já conseguiu moldar completamente a massa na forma, ok? Então vamos lá. Nesse momento, congelador. Vou até colocar aqui no Fast, que é um tubo que tem essa parte que gela mais rápido, né? E vou procurar ele aqui. Aqui, pronto. Liguei. Para ir mais rápido um pouquinho, né? Só para dar aquele gelo inicial, ok? Então, primeira etapa, preparar essa massa de biscoito wafer que já vem com sabor de chocolate, colocar no freezer. Ele vai fazer o quê? Não tem manteiga? Então ele vai estar gelando, vai endurecer essa camadinha de biscoito wafer, tá bom? Aí a gente agora vai começar a trabalhar o chocolate branco. Só que antes disso, eu vou usar, por exemplo, metade da gelatina para fazer o chocolate mussificado, mas eu vou também usar outra metade para deixar essa parte do chocolate branco mais cremoso, mais durinho, por isso que é torta cremosa de chocolate, né? Então a primeira coisa que eu faço, deixa eu pegar aqui um garfo, e aí nós vamos colocar aqui a gelatina na água. Água fria por enquanto, tá? Olha isso. Mistura bem. Deixa ela aí reidratar. Quando essa gelatina reidratar, você vai ver que daqui a pouco eu vou misturar, ela vai estar firme. Aí nós vamos colocar no micro-ondas por aproximadamente uns 50 segundos, tá? Se você quiser colocar de duas vezes, 30 e mais 20 ou 30 e mais 25, pode ser, tá? Só depois que a gente hidratar a gelatina é que eu vou fazer o processo do chocolate branco. Porque o chocolate branco, gente, diferente do chocolate meio amargo, você não pode tacar ele lá no micro-ondas e deixar 2 minutos, não. Tem que ser de 30 em 30 segundos até ele derreter por completo. Ou, como a gente sugere na receita, de você colocar uma panela com água quente, uma panela pequena, que encaixe
aqui, ó, esse bol de vidro. E no calor, no vapor quente da panela, você vai derretendo o chocolate pouco a pouco. Mas fica tranquilo, eu vou mostrar tudo isso para você no próximo bloco. Não sai daí. Fazer jornalismo a serviço.